Foi levado ao paraíso, em outro nível, outra dimensão. Ouviu falar palavras indizíveis, segredos escondidos que não desceram aos corações. O apóstolo escreve em sua carta que é mistério como aconteceu. Se foi dentro do corpo, em espírito, que ele foi levado até a presença de Deus. Imagine a emoção ao ver aquele que está sentado além do universo. Ele é o Pai da eternidade. Imagine a sensação ao escutar uma canção sendo entoada ali no céu, anjos cantando para ele. Glória, ele é santo, glória, poderoso, glória, é perfeito, glória, majestoso, glória, invencível, glória, Deus tremendo, glória, para sempre, glória, glória, glória. Glória quando a face do Cordeiro então se revelar, quando as portas se abrirem, a igreja entrar, quando o seu time poderoso tremer os umbrais, quando a fumaça de Isaías revela sua paz, quando os astros se prostrarem na imensidão, quando o livro for aberto com a revelação, quando a orquestra da vitória começar a tocar, como ninguém nunca adorou, eu vou adorar. Aquele que é santo, aquele que é forte, aquele que é justo, venceu sobre a morte, aquele que era, aquele que vem, aquele pra sempre há de ser. Levou nossas dores, pagou os pecados, abriu mão do trono, foi crucificado. Ao terceiro dia ele ressuscitou, à direita do Pai ele se assentou. Glória, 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 glória. Glória, ele é santo, glória, poderoso, glória, é perfeito, glória, majestoso, glória, invencível, glória, Deus tremendo, glória, para sempre, glória, glória, glória. Glória quando a face do Cordeiro então se revelar, quando as portas se abrirem, a igreja entrar, quando o seu time poderoso tremer os umbrais, quando a fumaça de Isaías revela sua paz, quando os astros se prostrarem na imensidão,
abrirem, a igreja entrar. Quando o seu time poderoso tremer os umbrais, quando a fumaça de Isaías revela sua paz, quando os astros se prostrarem na imensidão, quando o livro for aberto uma revelação, quando a igreja na vitória começa a tocar, como ninguém nunca adorou, eu vou adorar. Eu quero conhecer